Olá pessoal, vou fazer um vídeo aqui sobre barulho na suspensão do Corolla XEI 2009. Esse carro tem um barulho na suspensão. O cara acha que é nas balanças, bucha de balança, essas coisas, e não é. O barulho dele fica aqui dentro, ó. Bem aqui assim, ó, um rolamentinho. Ele tem um rolamento que vai bem aqui na pontinha, um roletezinho. Aí ele desgasta e começa a bater esse eixo aqui, ó, aqui dentro. Eu tô trocando a caixa de direção desse Corolla aqui, ó. Tem que tirar o agregado dele aqui, né? Suspensão, essa parte da suspensão. Aqui é a caixa velha. Essa caixa, a marca dela ela é original da Toyota, né? A que veio nele. Aí eu comprei ela Nakata. Comprei ela da marca Nakata. Nakata também é linha de montagem. É uma marca muito boa. É uma das melhores marcas de peça de suspensão automotiva. Vem dentro dessa caixa aí. Aí eu vou deixar esse vídeo aí pra ajudar quem tá sofrendo aí com barulho na suspensão do Corolla. Já trocou tudo e não resolveu. Valeu!